Bem-vindo ao diário de uma jornalista marcial, uma guerreira marcial. Sou a Priscila, gente. Eu tô voltando da aula. Falei pra vocês que ia fazer aula de Wing Chun. Fiz, gostei. Tô começando, já tô com uniforme. Já comecei. A primeira aula foi super interessante. Aprendi base, né? A base, a colocação dos pés, que é muito diferente, no eixo bem diferente, tá? De tudo que eu tô acostumada. O posicionamento dos pés no enxu, nas artes marciais chinesas, é muito diferente do posicionamento dos pés nas artes marciais japonesas. E na capoeira também. Porque você fica com o joelho meio virado, tá? E os pés meio virados. Então, é bem difícil. Meu joelho latejou pra caramba, assim. É bem difícil, tá? Acostumar. Mas é bem legal, tá? E eles explicaram por que que eles fazem isso, né? O joelho, ele é meio virado. Porque se você levar um chute no joelho, não pega, né? Na frente do joelho. Você tá com o joelho meio virado. Então, é bem legal. Gostei bastante, gente. Tô cansada, né? Tô exausta. Nossa, porque o treino é puxado, tá? Foi puxado o treino. Tô cansada. Eu fiz uma hora só, hein? Eles fazem abdominal, polichinelo, nossa. Ai, eu tive que fazer o polichinelo, eu tô bem cansada. Aí tem que fazer várias coisas, né, no aquecimento. É um aquecimento bem legal. É um aquecimento bem legal, né? Então vai forte, é puxado o aquecimento, tá? Assim, polichinelo, aí depois cada um vai falando uma técnica e você faz. É abdominal, tá? Eu fiquei cansada, meu abdominal tá doendo. Meu abdominal tá duro, literalmente. Tá doendo, tá? Porque eu sou preguiçosa pra fazer. É, mas assim, é bom, eu preciso fazer mesmo exercício pra fortalecer. Ah, meu joelho, o problema é o seguinte, como eu não faço musculação e o meu joelho é operado, né? Eu já fiz uma operação no joelho, eu rompi o ligamento cruzado numa aula de karatê que eu fiz, tá? Então, o que que acontece? O meu joelho, ele não tem fortalecimento. Então, quando eu comecei a fazer as técnicas, o meu joelho começou a doer, né? Porque não tá acostumado com esse posicionamento. Mas é uma questão só de tempo e de treino. Eu gostei muito, tá? Como é bom você fazer uma arte marcial diferente, sabe? É muito estimulante, é muito motivador, sabe? Você aprender uma coisa diferente, uma arte diferente, ver pessoas diferentes, né? É muito... motiva você. Estimula você. Eu tô super calma. Eu tô muito calma. Eu tô ótima. É por isso que a arte marcial tem um efeito extremamente calmante para mim, é super importante. Eu me lembrei, gente, vocês vão falar assim, nossa, eu me lembrei do Sensei Rick Sabin Grosso. Sabe por quê? Porque é interessante, né? Como a arte marcial tem um efeito para algumas pessoas, né? Para mim é um super calmante, eu tô levitando, tá? Tipo, levitando, eu volto levitando, tô me sentindo super bem, tá? Eu saí meio... não brigada, né? Porque eu não brigo com família, tá? Com família eu não brigo. Briga é essas coisinhas assim, boba. E eu tô voltando em paz com todo mundo. Eu me lembrei do Sensei Rick Sabin Grosso uma vez, numa aula. Ele era muito engraçado, tá? Eu sei que ele fez xixi fora da pinico, mas ele era... ele falava umas coisas muito engraçadas, ele era muito espontâneo, né? Eu me lembro que uma vez ele estava fazendo, ele fez aquele randori, né? Porque lá em randori, naquele aikido deles lá, no aikido deles, né, da Makoto, não é juaza, é randori, tá? Porque é um pulando em cima do outro. Você não vê muito sentido naquilo, né? Ninguém faz nada de aikido, é um pulando em cima do outro, tá? É um ataque. E aí eles fizeram randori uma vez com ele. Com o Sensei Rick Sabin Grosso, os alunos. Ele colocou, não, vocês vão fazer agora o randori comigo.
E foi muito engraçado, porque todo mundo caiu em cima dele e ele caiu no chão. Muito engraçado, gente. Aquele homem grande, né? Aquele homem, aquela muralha da China, engraçada, caindo no chão, todo mundo pulou em cima dele. E ele ficou com uma cara, sabe? Parecia que ele tinha... Muito engraçado, uma cara sem graça, né? Porque eles derrubaram ele, tiraram a roupa dele, uma coisa horrível. O Andori do Aikido deles, dessa Makotex aí, é uma piada, tá? É muito engraçado. Ninguém faz técnica nenhuma, ninguém faz nada, né? E aí eu me lembro que na outra aula seguinte, porque você sabe, grosso, é claro, eu tive meus problemas com ele. Mas ele tinha umas coisas, ele era meio espontâneo assim, sabe? Ele falava umas coisas meio infantil, sabe? Era engraçado, eu tenho que admitir. E aí eu me lembro que depois ele voltou na outra aula e falou, gente, é porque ele sempre assim, no final da aula ele sempre desabafava, né? Ele desabafava, né, as pitangas dele, tá? No final da aula ele falava, né, que aí ele falou, né, nessa outra aula, ele falou assim, ai, gente, aquele randori da outra aula, vocês me derrubaram no chão, eu caí com a cara no chão, né, vocês fizeram de, fizeram de gato e sapato, uma coisa assim, tá? E aí eu, vocês precisam de ver, o meu ego foi amacetado, né? Ele contando, foi muito engraçado, não com essas palavras, mas me parecido com isso. É muito engraçado, tá? Ele realmente falava umas coisas assim, muito engraçado. Era uma figura, né? Uma figuraça, tá? E aí ele falou assim, então, e aí? Eu, sabe, eu tinha um ego muito inflado. Ele sempre teve o ego inflado, vai. Não é porque ele caiu no chão que o pessoal pulou em cima dele que o ego dele desinflou, né? Ele sempre teve o ego inflado, não sei se ele sabe disso, mas ele não era um cara muito metido, não. Eu achava ele até bem simples, tá? Perto de outros senseis que eu vi, eu não achava ele ruim não, tá? Só tirando que ele não respeita a aluna, dá em cima de aluna, tudo bem, o resto, e é machista, e deve ser bolsomínio, tá? O resto acho que dá pra passar, tá? Eu não achava ele muito ruim não, ele falava umas coisas muito engraçadas, eu achava ele bem engraçado, tá? Inclusive, e aí ele virou e falou, gente, eu saí daqui, sabe? Vocês me derrubaram, vocês me fizeram de gato sapato, sabe? E aí eu cheguei na minha casa, eu fiz as pazes com a minha família. As pazes, eu fiquei muito bem, agora a gente tá todo mundo feliz, junto, até ele trair a mulher dele de novo. Porque ele é traíra, né? Você percebe que é um homem meio traíra, né? Então, uma vez traíra, sempre traíra, tá, gente? Não tem como arrumar um homem traíra, tá? E aí, eu me lembrei um pouco disso. Porque quando eu volto da arte marcial, eu volto no paz e amor. Se eu tiver brigado com alguém, tirando o hospital, tá? Claro, tirando o hospital, não. O hospital é guerra mesmo, tá? O hospital não tem perdão. Mas assim, se eu tiver essas umas briguinhas assim, boba, eu fico numa boa, tá? Porque assim, a arte marcial é tipo um calmante pra mim. Eu volto muito calma. E eu volto assim, melhorada, entendeu? Se eu briguei com alguém, discuti com alguém, assim, mas pessoas, né, que eu gosto, não pessoas, né, não tô falando de hospital, hospital é do mal, tá, hospital é raiva total, tá, não tem perdão. Porque pelo que eles fizeram com meu pai, tá, não tem perdão. Agora, por exemplo, essas briguinhas bobas, assim, eu volto totalmente paz e amor, tá, eu volto super calma, assim, sabe, é assim, é como se eu tivesse sido transformada. Então, a arte marcial, ela tem uma transformação, em mim tem. Né? Então, eu adorei a aula, tá? Eu vou fazer. Agora, nesse mês, pra não ficar pesado, eu vou fazer uma vez por semana, mas eu vou fazer mais, tá? Eu vou fazer, já que eu tô sem Aikido, eu vou fazer o enxuto. Gostei bastante, nós fizemos base, fizemos soco, fizemos defesa, né? É uma coisa muito fácil. É uma arte muito fácil para você se defender, tá? É muito fácil, muito simples, muito objetivo. O pessoal é muito legal, né? Os rapazes são só homens, né? Só tem eu de mulher, mas eles são bacanas. O grupo é pequeno, então gostei do professor. Então tá bom. Gostei mesmo, de verdade. Então, eu tô voltando super calma, muito serena. Acho que eu vou dormir melhor hoje. Porque faz muitas noites que eu não durmo, faz mais de um ano que eu não durmo direito, né? Desde que aconteceu um negócio com meu pai, não consigo dormir. Eu acordo de madrugada, tá? Então, assim, eu acho que hoje eu vou dormir melhor. Até, gente.